Martin Scorsese nasceu em 17 de novembro de 1942, em Nova York. Quando pequeno tinha asma, e os únicos lugares que podia frequentar eram os cinemas e as igrejas. Sendo assim, Scorsese estudou para ser padre, até se apaixonar pelo mundo do cinema. Sua família vem de origem italiana que serviu de inspiração para vários de seus filmes, onde construiu os arquétipos de italianos mafiosos, prostitutas e gangues de ruas. Personagens ao qual vem de características do gênero neo-noir. Sendo assim, seus protagonistas são sempre ambíguos. Os personagens de Scorsese estão sempre em transe, mesmo quando cumprem seus objetivos, terminam ao máximo com um empate traumático. São seres enredados em uma série de situações que os levam a agir sob tensão quase permanente. Vivem no estresse com intensidade. Well, who the hell else are you talking to? Talking to me? Well, I'm the only one here. Who the fuck do you think you're talking to? Oh, yeah? Huh? Okay. Huh? A narração é feita em voice over, geralmente em primeira pessoa. When you love someone, you've got to trust them. There's no other way. You've got to give them the key to everything that's yours. Otherwise, what's the point? And for a while, I believed that's the kind of love I had. Com muita violência, em suas cenas há em quase todas o uso de armas, espancamentos e mortes. Never brought up right. You
Se passando sempre nas metrópoles, gravava suas cenas em Nova York, onde é sua cidade natal, com interesse de mostrar as características das ruas e bairros obscuros, distantes dos pontos turísticos. All the animals come out at night. Whores, skunk pussies, buggers, queens, fairies, dopers, junkies. Sick, venal. Someday a real rain will come and wash all this scum off the streets. What a drag it is getting old. Scorsese já foi chamado de o rei do tracking shot, ou plano sequência com o Trevor, na qual a câmera acompanha o movimento de um ator ou objeto, movendo-se junto com ele. O plano sequência mais conhecido é do filme Os Bons Companheiros. Na maioria dos seus filmes são atribuídas linguagens agressivas como palavrões, expressões vulgares e personagens compulsivos por drogas e sexo. Como em Lobo de Wall Street, que quebra o recorde da palavra fuck, repetindo 506 vezes. Ainda possui uma lista de filmes com grandes durações, e eles são: O Lobo de Wall Street, com 180 minutos, Cassino, com 178 minutos, O Aviador, com 180 minutos, Gangue de Nova York, com 167 minutos, e A Última Tentação de Cristo, com 164 minutos. Martin Scorsese recebeu ao longo de sua carreira mais de 100 premiações, entre eles a Palma de Ouro em 1976 por Taxi Driver, e o Oscar de Melhor Diretor em 2007 por Os Infiltrados, e diversos outros prêmios não menos importantes, assim se tornando atualmente um dos diretores mais consagrados. Come on.